Ministro Obras Públicas Salvador Suárez Pires terza semana ne ha sorumalu ho Primer Ministro Taur Matanruak ho di informa kona ba ajustamentu planu Ministerio Obras Públicas nian ho Centro Integrado Gestão Crisi ba rehabilitasaun antigu Hospital Lahane ho di saifatin isolamentu ba pasiente COVID-19. Tuir Salvador, konsultor nebe mak manang ona konkursu nebe mak Ministerio Obras Públicas loke iha tinang kotuk maka kompanya Barnabat no kompanya refer hata mona relatorio preliminario kona ba rehabilitasaun ne. Rehabilitação ba Hospital Lahane, nebemak Centro Integrado Gestão Crise, propõe a atual reabilita para duas anos em fatem tratamento ba surto COVID-19 e, ao mesmo tempo, ia 2019, orçamento geral estável 2019, né? E tá tal teu plano ida ba longo prazo reabilita Hospital Lahane. E o seu resultado tem na rede forçada de 2019 para estudo para a atual reabilitação, a sua capacidade de acomodação no Hospital Lahane. E tem o resultado preliminar na rede consultando na rede Manantenda, que fornece uma ita. E a questão é que a atua focada em plano de longo prazo, né, plano da emergência. Também está precisa de halogone para acomodar necessidades de acomodação para tratamento surdo COVID-19. Lembra que a Sua Excelência, o Primeiro-Ministro, me orienta ela para o Ministro Obras Públicas, o Centro Integrado de Gestão Crise, o Serviço Amoto, que é assunto na LAIS, para unizar, acomodar, tem a necessidade de curto prazo ou de longo prazo. A também realiza a reabilitação em tempo para, ao mesmo tempo, a reabilitação, né, sei lá, prejudica, falei, plano de longo prazo, né, bem, mas, e em 2019, o Ministério das Obras Públicas está o orçamento, for site tender, e halo estudo, liu-se, tenderização vai ter consultor. Kona ba impacto si rehabilitasaun ba ambiente no populasaun nebe makhela iha antigu hospital refere, guvernante ne hateten, sei bazia ba desenyu nebe mak apresenta husi kompanya konsultor refere. Octaviano Gomez, Juaniku Pinto, GMN.